Oi, gente, mais uma semana de muito trabalho em Brasília e, felizmente, de grandes resultados. Nós conseguimos aprovar em comissões da Câmara dois projetos importantes que eu tive a honra de ser o relator. Aprovamos na Comissão de Constituição e Justiça o projeto que proíbe e criminaliza a discriminação contra pessoas com deficiência. É um projeto de autoria da senadora Mara Gabrilli e a gente conseguiu aprovar agora na CCJ. Ele está pronto para ir para o plenário da Câmara e para a sanção, depois disso, do presidente Lula. Seguros, seguradoras que cobravam mais de pessoas com deficiência, dificultavam a aquisição de seguro, agora, se fizerem isso, vão ser penalizadas criminalmente. Outro projeto que a gente conseguiu aprovar foi na Comissão de Finanças e Tributação, projeto da professora Luciene Cavalcante, que é o Descongela. Esse projeto é muito importante para servidores públicos que, durante a pandemia, tiveram seus benefícios, licença-prêmio, quinquênio, sexta parte, congelados pelo governo Bolsonaro. Então, a partir desse projeto aprovado na CFT, agora vai para a CCJ para que a gente consiga levar para plenário e descongelar o benefício dos servidores. E, além disso, fomos para cima da Enel, da Prefeitura, do Governo do Estado de São Paulo, depois desse apagão absurdo. Chamamos uma audiência à Câmara dos Deputados, com vários deputados, ouvimos especialistas, já fizemos diligência nas instalações da Enel, no centro operacional da empresa e na subestação lá da Guarapiranga. Fomos para cima, vai sair um relatório para que a gente cobre as responsabilidades, tanto da empresa, com lucros bilionários, que diminuiu o número de funcionários, o que atrasou na resposta, como da Prefeitura. Aliás, que vergonha, prefeito de São Paulo, que não fez a sua responsabilidade e depois queria cobrar taxa da população, ficou em camarote de UFC, de Fórmula 1. Não acabou, não. A semana ainda segue, né? Eu vou lutar na Capela do Socorro, ouvindo a população, conversando com muita gente do movimento Salve São Paulo e depois, no sábado, na região da Lapa e do Butantã. Vamos que vamos.